Para você que gosta de esportes e se liga na TV Aramaçã, seja muito bem-vindo para o mata-mata da categoria Pré-Mirim, hein? Vamos agora respeitar um minuto de silêncio. Aí um minuto de silêncio em homenagem à memória da mãe do Elcimar, que é uma das pessoas que faz aí a organização do nosso campeonato Dente de Leite. Então toda a força, toda a solidariedade para o Elcimar, para toda a família. Bola está rolando, a partir de agora você confere todas as emoções de Singular e Arbus. Singular de preto atacando a sua esquerda, Arbus de verde atacando a sua direita. Essa é a primeira partida das quartas de final, são dois jogos. A equipe que tem a melhor campanha na soma das duas fases é a equipe do Singular. O Singular, portanto, tem a vantagem de dois empates. Ou então, se cada equipe vencer uma partida, o Singular vai ter a vantagem do empate na prorrogação. Singular e Arbus, grande duelo que você confere aqui na TV Aramaçã. Vamos acompanhar o escanteio que favorece a equipe do Arbus e, na sequência, escalamos as equipes para você. Aí a cobrança do escanteio, a bola foi para fora. Vamos começar então com a equipe do Arbus, a equipe do técnico Daniel Ebner, que vem a campo com Jean, goleiro número 1, 2 João Vitor, 3 Rian, 4 Lucas Gomes, 5 Alemãozinho, 6 Lucas Bergamasco, 8 Gabriel, 9 Vinícius, 11 Vitor, 18 Parateco, 20 Guilherme, 21 Patrick e 33 Léo. Do outro lado, o Singular do técnico Juan, tem o Pedrinho no gol número 1, 3 Igor, 5 Pedrinho Benatti, 6 Henry, 7 Nicolas, 8 Vinícius, 9 Pedroca, 15 Zé Lucas, 16 Flávio, 17 para Ramon, 11 João Henrique, 28 Leonardo e o camisa 20 é o Lucas. Na primeira fase, a equipe do Singular terminou na terceira colocação e o Arbus terminou em quinto. Já na segunda fase, o Singular foi o segundo colocado do grupo A e o Arbus terceiro do grupo B. Mas a curiosidade é que o Arbus teve mais vitórias. Teve um ponto a menos, né, que o Singular, claro que jogaram contra adversários diferentes, cada uma das equipes estava em um grupo, mas o Arbus teve duas vitórias, 3 derrotas e um empate. A equipe do Singular ganhou só um jogo, terminou em segundo, veja você. Isso porque empatou 4, né? Com a ajuda dos pontos extras, chegou aos 12 pontos. Então essa é a situação das equipes até aqui no campeonato. Um jogão, jogo muito equilibrado. A promessa é talvez que seja este o confronto mais equilibrado dessa fase de quartas de final. Pelo menos essa é a minha impressão e eu vou ver agora se concorda comigo o comentarista deste jogo, que é o Eduardo Bianchi. Pensa por aí, é um confronto muito equilibrado entre Arbus e Singular, sem a gente poder apontar um favorito. Olá, Bianchi. Olá, Miguel. Olá, amigos da TV Aramaçã. Exatamente, né? Confronto equilibradíssimo. Não dá para dizer que tem um favorito. Vai, o Singular, porque joga por dois resultados iguais. Mas tem todo esse equilíbrio que você falou, duas equipes bem semelhantes. O Singular, que terminou na segunda colocação em sua chave, pega o Arbus, que terminou em terceiro. E tem alguns jogadores interessantes, o Pedrinho Benatti, que na escalação você deu até uma ênfase, Miguel. Porque ele bate muito bem na bola, né? Filho do Marcos Paulo.
conhece, é de família, né? Bater bem na bola. Então é um destaque bastante grande aí do singular, ele que atua com a camisa número 5. E no Arbus tem outros bons jogadores, tem o Teco, que é um jogador que me agrada, um jogador que costuma marcar gols. Camisa número 11, Vitor, também conduz bem a bola. Teremos um jogo bastante igual aqui. Vamos ver quem leva melhor, Miguel. A briga vai ser boa e você vai curtir com a gente aqui na TV. Ah, Maçã, já afasta a zaga da equipe do singular. Tenta dominar o time do Arbus já no meio campo com o Lucas Bergamasco, camisa número 6. A bola ali vai para o campo de ataque, o Igor domina. Completa a bola o Pedrinho Benatti, já joga para frente. Bola melhor para o corte do sistema defensivo do Arbus com o Léo, né? O destino era o Nicolas, camisa número 7. Nicolas também é um jogador que já fez boas partidas que a gente já pôde conferir. Um jogador que o Arbus tem que ficar ligado. A bola foi para ele e conseguiu afastar aí a defesa do Colégio Arbus. E o Arbus, Miguel, que tem que conviver com um problema aí durante toda a campanha, que é o Tico, né? O Tico que é um dos melhores jogadores da equipe, mas atua em outros lugares e mais uma vez faltou, né? Esse é um grande problema que os times do Aramaçã, da categoria Premier, enfrentam. Jogadores que atuam em outros lugares e que acabam optando por atuar em São Caetano, em futebol de salão de São Caetano, de Santo André, e acabam não comparecendo aqui no Aramaçã. Então esse é um problema que eu tenho certeza que o Daniel Ebner não gosta de encarar quando o Tico não vem, porque a gente conhece bem o potencial dele, muito bom jogador. Bola despassada para o campo de ataque, né? O Tico, que é o Thiago de Pádua, que tinha um Teco e trocou de Teco, né? Ele tinha o irmão dele, o Theo de Pádua, que subiu de categoria, está na categoria mirim. No mesmo Arbus, né? No ano passado fazia a dupla Tico e Teco, que falávamos tanto. Agora a dupla Tico e Teco continua, só que não é mais com o Theo, é com o Miguel, que é o camisa número 18, também apelidado de Teco. Até o Daniel Ebner, ele se refere como Miguel. Então quando você ouvir os gritos de vai Miguel, não é pra mim não que ele tá gritando. Ele tá gritando pro Teco, que ele chama pelo nome, chama de Miguel, o técnico Daniel Ebner. Mas se fosse pra você também serviria, viu? Serviria, serviria. E aí o domínio é da equipe do singular. Pode pintar o chute do Nicolas. Olha só, vai bem ali na cobertura defensiva o Vinícius, né? Tava atrás do Nicolas, conseguiu ganhar, tomar a dianteira da jogada e dar um tapinha pra fora. É escanteio que favorece a equipe do singular. Já se posiciona ali pra cobrança o Pedrinho Benatti. Pega bem na bola, já faz a orientação, é pro Nicolas que ele vai tentar colocar essa bola, só que ficou um pouquinho curta. Melhor para a defesa do Arbus, que afasta. Vai ficar no mano a mano aí pro contra-ataque a equipe do Arbus com o Rian. Não conseguiu fazer o drible o Rian. A bola sobra mais atrás, de novo com o Vinícius. Tentativa do Vinícius, ele consegue ganhar o arremesso lateral pro time do Arbus. São dois tempos de 20 minutos. Aí a cobrança do Vinícius. Briga pela bola o Guilherme. Não falei arbitragem, né? Arbitragem da Nina e do Tamogami. Todos os jogos da ida é desta dupla. A Nina. Nina, que já é figura conhecidíssima, né? Que a gente, de várias transmissões da TV Aramaçã, já viu jogos arbitrados pela Nina. E o Tamogami. Tamogami, eu acho que é um estreante de TV Aramaçã, hein? Não me lembro da gente fazer algum jogo, alguma rodada arbitrada pelo Tamogami. Então, acho que o Tamogami é estreante. É estreante. Então, seja bem-vindo, Tamogami, às transmissões da TV Aramaçã. Aí domina o time do Arbus. Bola pro Pedrinho Benatti. Aí vem o chute de fora. Totalmente sem direção, né? Tentou pegar de primeira. É aquela história, né? Que o Vinícius pensa. Se pega em cheio, essa bola vai perigosa pro gol. Mas se pega mal, acontece o que aconteceu nesse chute do Vinícius. Singular, a gente vê que é um time que se orienta bastante, né? Agora, os jogadores do singular, o Pedroca, também o Vinícius, conversando com os companheiros, orientando o posicionamento. Você vê que é um time que vem para competir, né, Bianca? Os jogadores tentando cumprir em campo o que o Juan pediu.
É, a partir desta categoria dá para fazer mais isso. No Dentinho é mais complicado, todo mundo vai onde a bola tá. Nessa categoria começa uma função tática, né? Então por isso dessa organização. E olha o Teco aí. Aí o Teco faz o passe e consegue recuperar a equipe do singular. Vai bem ali o João Henrique. Insiste o Arbus, vem o chute pro gol do Gabriel. A bola sobra com o Guilherme. Aí o Guilherme fica com ela, Rian, dá o tapinha pra frente. De novo Guilherme, o toque no meio, olha a chance, a dividida! E conseguiu fazer a defesa o goleirão da equipe do singular, o Pedrinho. Grande chance do Vitor. Vitor que o Bianchi destacou no começo, um pouquinho mais forte que ele desvia nessa bola, poderia ter entrado, hein, Bianchi? O que atrapalhou é que o Pedrinho é grande e ele é pequeno. Se ele fosse um pouquinho maior, ele conseguia esticar a perna no carrinho ali para conferir. Mas ele tava se apresentando bastante, né? Diferente do Teco, que é um dos principais jogadores, se não for hoje aqui em campo o principal do Arbus, que tá apagado ainda. E por isso que o Ebner fica chamando bastante a atenção dele, né? Chama a atenção de quem sabe jogar, de quem pode decidir o jogo, que é o Teco, né? Ele precisa aparecer um pouco mais, sim. Aí o Rian, participando bastante da partida. Esse tá aparecendo. O Guilherme também. Aí a bola com o Teco. Vem a dividida. Melhor pra defesa do singular. Limpa o trilho dali o zagueirão Zé Lucas, número 15. A bola sobra no campo de defesa com a equipe do Arbus. Bola colocada pelo Gabriel pro campo de ataque. Já buscando o Vinícius. Vinícius, ali a tentativa dele era com o João Vitor, mas foi bem a zaga da equipe do Colégio Singular no primeiro momento. Depois acabou não evitando o escanteio, que vai ser cobrado pelo Vitor. Vamos para a área, jogadores de defesa da equipe do Arbus. O Vitor coloca essa bola no primeiro pau. A chance pode ser boa. Aí a belíssima jogada do João Vitor. Hein? Fez o giro para cima da marcação, depois não conseguiu permanecer na jogada. Com dificuldade o Vinícius. Perdeu a bola ali o time do Arbus. A chance pode ser boa. Não foi nela. Não foi nela o Pedroca. Ô Pedroca, essa bola era sua. Eduardo Bianchi, o tapa foi pra frente. Não era pro Pedroca ter tomado a dianteira e seguir livre no contra-ataque? Era, mas ele não entendeu a jogada. O Nicolas, que tem muita velocidade, poderia ter optado pra ir sozinho, porque ele pode colocar essa bola na frente e ganhar na velocidade. Ele já tinha ganho da marcação, mas ele foi parceiro do Pedroca, fez o passo, o Pedroca foi embora, não tava olhando pra bola. Ele achou que o Nicolas ia sozinho e acabou perdendo a chance, mas de qualquer forma, Vinícius perdeu uma bola ali, que ele tem que ficar um pouquinho mais atento, né? Perder uma bola ali no meio campo para sair no contra-ataque ao adversário pode ser fatal, né, Bianchi? Sem dúvida que pode sim. E eu gosto do Nicolas, viu? É um jogador que me agrada muito desde o ano passado, um jogador de velocidade, costuma atrapalhar a vida das defesas adversárias, viu? Esse bom Nicolas, camisa 7. TV Aramaçã, que já nasceu campeã. Você viu o belíssimo desarme do Flávio, né? Que gerou esse ataque com o Nicolas. Aí o Léo faz o desarme. Vem o time do Arbus tentando prosseguir na jogada. Não conseguiu chegar nela o João Vitor. Vai, Vitor, nas costas. Cabeça nela. Aí afasta a zaga de novo da equipe do Arbus. Cobrança de lateral para o singular. A Nina vai mandar repetir a cobrança porque a bola não entrou em jogo. Então mais uma chance para o time do singular. Vai o Pedrinho Benatti. Aí o Pedrinho. O desvio de cabeça é do Nicolas. Vai lá para brigar, para dividir o Pedroca. Que é o Pedro Galinucci. Belo drible do João Vitor. João Vitor tem habilidade. Coloca essa bola com o Teco. Pra cima da marcação do Flávio, a bola foi nas costas do João Vitor, né? A tabela entre os dois foi boa, só que acabou sendo o último passe nas costas do João Vitor. Agora me impressiona a habilidade desse jogador, ele tem um drible rápido. Tem muita cara de jogador de futebol de salão, né? Deve treinar futsal o João Vitor, porque ele tem um drible em espaço curto muito bom.
Aí afasta a marcação da equipe do Arbus de novo. Se esforça o Vitor. Consegue evitar a saída da bola. Encarou a marcação do Igor. O Igor fechou a porta e mandou essa bola para a linha lateral. Esse é o primeiro tempo de jogo de ida das quartas de final. Daqui sai um semifinalista do Dente de Leite. Os principais jogos decisivos você vai conferir do Dente de Leite aqui na TV Aramaçã. Hoje a abertura do mata-mata e você pode conferir aí todos os jogos de ida do pré-mirim e também do mirim. youtube.com/tvaramaçã. Pesquise aí o jogo e a categoria. Por exemplo, você vai lá na barra de pesquisa, aí vem o chute pro gol, a bola fica ali na entrada da área, consegue afastar a defesa do Colégio Singular. Você vai na barra de pesquisa, por exemplo, digita Arbus e Singular pré-mirim. Este jogo já aparece para você, super fácil para você poder acompanhar o jogo que quiser, numa qualidade de imagem excelente. Essa é a TV Aramaçã para você. Vem o time do Singular, olha o chute, a bola vai na área, bateu no Henry, gol! Abre o placar no gol sem querer, muito sem querer. Tava ali no lugar certo, na hora certa, nem percebeu que a bola tava na direção dele, mas desviou no Henry e entrou. Tá 1-0, abriu o placar, o camisa número 6 aqui no Campo Pompilho, Eduardo Bianchi. Méritos do Pedroca Galinucci, que fez a jogada, bateu e foi sem querer mesmo, Miguel. O Henry tentou dominar e ela entrou. Mérito dele, né? Tava no local certo, na hora certa e faz 1-0 o Colégio Singular, que não tava tão bem no jogo, mas futebol não tem essa, né? Então sai na frente o time preto do Colégio Singular. Muitas vezes quem está melhor não vence, e é o caso aqui. O Arbus estava um pouco ligeiramente melhor, mas o Singular saiu na frente com ele, com o Mateuzinho, que chegou atrasado para fazer 1-0. Pois é, chegou atrasado, mas estava na hora certa para fazer o gol. Aí vem o chute pro gol e a bola vai por cima. O Teco pegou forte de pé esquerdo, a bola foi por cima da meta. Se fosse no mirim, era caixa, hein, Bianchi? Porque o gol do mirim já é o gol normal, o gol que fica ali atrás. Já é o gol principal. Se fosse da categoria mirim, era gol, já tava gritando gol. Mas tá vendo que não tem essa de distância pro Teco. Ele chuta muito bem de pé esquerdo, precisa arriscar mais esse chute o Teco. E seria um baita de um golaço. Se vai pro gol, era um abraço pro goleirão do Singular, o Pedrinho. É, seria muito complicado pro Pedrinho mesmo. Aí despacha pro campo de ataque o time do Arbus, tá aí. O Teco tenta chegar, furou a zaga, ele tenta o chute de novo e a bola passa perto, perto da meta do Pedrinho. Pedrinho estava nela acompanhando, mas mais uma vez uma finalização do Teco. E tem que tomar cuidado a defesa do Singular, né? Agora se atrapalhou. Agora falando em números, né, de defesa, defesa do Singular foi a melhor da segunda fase, né? Não tomou gols no jogo de hoje ainda, e na segunda fase, em 6 jogos, Bianchi tomou apenas 2, só 2 gols, e pode fazer mais um. Aí afasta a zaga, daqui a pouco eu completo sobre os números. Nicolas dividiu, perdeu ali no pé de ferro, perdeu a caneleira também, né, na dividida. O Eduardo Bianchi me alertou aqui, é verdade, caiu a caneleira do Nicolas. Aí a jogada do João Vitor, ele tem habilidade, mas o Flávio marca bem. Aí chega para concluir o camisa 17 do Singular, o Ramon. Ramon tá com dificuldade de ficar em pé, né? Ele caiu no outro lance ali na área e agora também não conseguiu se manter equilibrado. É escanteio para a equipe do Arbus. O Vitor tá na cobrança. Aí a cobrança do Vitor. Pedrinho, a bola tá viva. Essa bola sempre é perigosa no chute pro gol. E aí vai ficar com a equipe do Singular. Como eu dizia, o Singular teve a melhor defesa, só tomou 2 gols em 6 jogos. Né? É uma média sensacional, né? O Arbus tomou 9 gols em 6 jogos, né? Então o Singular aí fazendo uma grande campanha.
E o singular, que foi também a melhor defesa da primeira fase, só tomou 7 gols em 14 jogos. A média na segunda fase foi ainda melhor que na primeira, né? Então é uma defesa muito boa, difícil de fazer gol. E aí, com esses números, o pessoal do Arbus fica mais ressabiado ainda, né, Bianchi? Porque fazer gol no singular é difícil. E para se classificar, o Arbus vai ter que fazer no mínimo 2. Ou para empatar o jogo hoje, 1. Ou então, 1 para ganhar o jogo semana que vem e outro para ganhar na prorrogação. Então a missão do Arbus, vendo esses números, não é nada fácil. Não, não é fácil, mas não é impossível, né? A gente já viu aqui em duas oportunidades. Vai lá, amiga. Aí o toque da frente não foi legal, né? Não foi legal aí o toque do Petroca dessa vez. Então não é impossível, porque a gente já viu nesse jogo que o Teco, que é o melhor jogador do Arbus hoje aqui na partida, tendo oportunidades. Teve 2 em chutes de longe, é verdade. Teve uma outra com o Vitor também, né? Tentando ali no carrinho. Então, oportunidades o Arbus já teve no jogo. E pode sim conseguir um empate nesse jogo, ou de repente, se for derrotado, conseguir marcar 2 gols. É um time competente esse time do Arbus. E você diria que o Flávio, camisa 16, é o principal responsável por essa defesa ser tão boa? Porque a gente já viu jogos bons dele e hoje está jogando muito bem, né? É, o Pedrinho também é bom goleiro, né? Não pode tirar o mérito do Pedrinho, um jogador bastante alto ali para a meta do singular. E o Flávio, que a gente conhece há muito tempo, se eu não me engano, jogava no Sabarri, bom jogador ali na defesa. O próprio. E no instante em que o primeiro tempo termina, 1-0 para a equipe do singular. TV Aramaçã, que já nasceu campeã.